Vamos lá. Nossa, eu tô no chat. Nossa, vamos lá. Grito de guerra. Cadê o grito de guerra, Alisson? Ih, cara, só dá pra jogar com retardado aqui mesmo. Dois caras. Estou no fundo. Meu Deus do céu! Não subi. Ai, já morri primeiro. Ah, caralho. Bom que já spawn na reta já. Opa! Ah! Já spawn na reta? Ai, cacete, quase morri. Eu não, também não entendi. Ah, olha isso. Tá, só o bot, cadê os players? Tá todo mundo nos prédios. Como é que ganha essa pistola da hora? Tem que escolher ela? Tem que botar essa assim. Aqui não liberou esse negócio de ter ligado dela aí, ah, não, mano. Ah, para, velho. É que não pode dar. Aí, não pode dar aim, tá ligado? Tem que. Deixar ela sozinha. É. Ó, o primeiro já foi. 2 minutinhos pro Titã aqui, velho. Meu pau tá só 30 segundos, velho. Morri. Porra, pro. 25 agora. Cadê os caras, velho? Cadê os caras, velho? Olha no mapa. Tô olhando já. Mesmo assim, tô correndo que nem um louco, hein? E os caras aqui, tudo aqui, velho. Ai, caralho. Tô morrendo. Tem uma galera ali. Pois é. Mas é mais bot, né? Ah, tinha um play aqui. Nossa, pô. Opa, mais um playboy aqui. Mais um atrás, ó. Já peguei o Titã já, velho. Boa. Prontamente é Titã também, eu tô pegando o meu agora. Chegou, é nóis. É nóis dominando essa bagaça. Bora junto. Vamos lá, titanzar então. Titanzar? Tipo, não é hora de morfar, é hora de titanzar. Porra, titã nessa porra. É só nós, titã aqui, velho. Tomando um pau de um titã aqui, velho. Calma aí. Até a gente chegar ali, né? Ah, tinha que injetar, velho. Cagão. Cadê os caras agora? Cadê? Agora ninguém aparece, né? É. Tem a robozada bolada. Cadê? Tem um titã aqui embaixo de mim, cara. Ou tinha, não sei. Ah, não, Cris. Bate nele. Achei. Ih, ó. Foge. Ah. Recovery recommended. Tenta subir no prédio. Ó, alguém chamou o titã aqui, ó. Eject. Tô em cima do titã, vou destruir. Ai, droga. Ah, corre, velho. Socorro, tem um aqui. Tô contigo. Ah, morri. Tô te ajudando, cara, Ele tá quase morrendo. Ah, fui, já tô. Cadê o cara? Nunca mesmo. Nossa, eu matei um cara com o titã caiu em cima dele. Uhum. Saúde, cara. Falta pouco. Caralho, agora não dá. Vamos lá, tá empatado. Vai que eu vou dar a bola nesse titã aqui. Tá entrando. É nóis. Eu sou com. Qual é essa? Ah, olha isso. Como vai isso? Dá nele. Caralho. Ué, tem ninguém me fuzilando aqui.
das caras, fica ligeiro. Por favor, o Alisson, pode chegar. Ah não, o Alisson. Vai pra trás ali, vai pra trás. Atrás, atrás. Nossa, explodi tudo aqui. Nasceu um monte de aberto, hein? Vai tomar no cu. Porra! Cadê os filhos da puta? Agora vem? Cadê os caras? Tá tudo aí em cima. Cadê? Atrás, ó. Cadê os caras agora? Descansada? Cadê? Vem? Vem aqui, eles estão bolados. O titã deles vai dar respawn aqui, ó. Assim, roda nele. Tá soco. Vou entrar no meu titã de novo. Ah, deixa eu passar. Cadê? Jetou, não jetou? Não trava, não. Nossa, a gente tá pegando. Cadê o cara? Ah, tamo ganhando, meu Deus, cara, do céu. Tamo ganhando. Firma, não. Dá uma piranha em cima da porra do telhado. Eu já vi também essa desgraçada filha da puta. Matei o cara. Aí, ó. Matei. Me salvasse. Ó, o titã aqui, ó. Cadê? Tem que ejetar, velho. Todo mundo tá falando. Nossa, um tomei monte. Uma agora. Eu coloquei alto ejeto, né, velho? Pra não ter perigo de jogo. Vacilar. Acho que o meu já é assim, já é natural, porque eu, quando eu morrer ele eu... Toma! Nossa senhora, deve ser de titã aí, fica no mundo, nem morre, cara. Não morre com o titã, não morre com o titã. Socorro! Toma! Meu Deus, nasci. Os caras me fuzilaram agora, velho. Caralho, uma explosão! Tem uma explosão aqui agora? Terremoto. Porra! Filha da puta! Nossa! Explodiram. Deu 2 minutos pro titã ainda, velho. Vamos, só falta um kill, cara. Só matar um cara. Toma. Porra, 2 minutos só, piranha? Bora, vitória! Vitória, caralho! Awesome work, team. Mission accomplished. Porra! Fala! IMC, battle is not over. Intercept any strikers before they get away. Já era. Pistola! Tô vendo pra jogar agora. Ah, ganhamos, velho. Vai lá, pro. Don't let them escape. Aê! Toma! Acabou! Tem mais um, tem mais! Nossa, como morreu, cara? Vai na nave do cara! Vai na nave, olha lá, o cara na tua frente! Isso! Moleque, morreu! É, demora mesmo, cara! Claro! Atira na nave! Não mata, quando você entra na nave já era! Morreu! Tomou uma 12 agora, bonito! 12 é muita pelona! Ó! O que o Avalanche tá fazendo aí, velho? Ah, era pra moleque! Nossa, matei 10 pilotos, cara. Matei 3 titãs, velho. 3 titãs. Matei 3, morri 8. Fiquei muito perdido no começo. Boa, velho. É nóis.